A todos os alunos, aqui é a professora Yasmin Tadeu Costa, é, e nós estamos trabalhando hoje com a disciplina de Manejo e Conservação do Solo no curso de Tecnologia em Gestão Ambiental. A aula de hoje então é uma aula que ela já está caminhando um pouco dentro do, do conteúdo da disciplina. A gente já teve a nossa aula introdutória, é, vocês já puderam acompanhar alguns temas e hoje nós estamos quase finalizando, praticamente finalizando o conteúdo. Então, até, até o momento, a gente já trabalhou com fundamentos de degradação do solo, abordando quais são os principais processos de degradação, aqueles processos que alteram a condição natural do solo. Também, no, no tema 2, foi trabalhado a erosão, a erosão do solo, os mecanismos e como a gente avalia essa erosão. Então, vocês puderam ver quais são os agentes erosivos, como que essa erosão acontece... É... Como que, quais são os processos que estão envolvidos na erosão hídrica e um pouco das consequências desses fatores? No tema 3, vocês trabalharam já com a prática e manejo, e manejo conservacionista do solo, onde é, foi apresentado para vocês vários tipos de sistemas, sistemas que podem ser utilizados no manejo do solo de forma a não levar à sua degradação. Degradação é essa, comentada já, né, a gente já sabe o que é degradação. É, e agora, na aula de hoje, esse é um vídeo para vocês terem um maior aprofundamento, uma explicação um pouco diferente do tema 4, que é classe de aptidão agrícola e capacidade de uso do solo, algumas definições e aplicações. Então, esse é o um assunto da aula de hoje. Vocês é, têm o material escrito, têm os textos para leitura, mas o objetivo principal agora é entender... Em que contexto e por que, que existem esses tipos de classificação do uso do solo? Bem, a primeira coisa que a gente tem que se perguntar é: todos os solos podem ser manejados da mesma forma? Como a gente vê uma paisagem dessa aqui apresentada para vocês, a gente percebe que a gente identifica algumas diversidades. Diversidade em relação à posição do relevo, algumas áreas são mais declivosas, outras áreas são mais planas. É, algumas áreas podem ter uma tendência a acúmulo de água, outras áreas já têm uma drenagem muito mais acelerada. Algumas áreas concentram mais vegetação, outras com pouca vegetação. Então, considerando esse contexto, será que a gente consegue utilizar todos esses solos aqui da mesma maneira? Se a gente entende com quais são os mecanismos que formam o solo e que influenciam na dinâmica do solo, a gente sabe que. É muito difícil que todos os solos presentes nessa paisagem, que é um exemplo só, é, são difíceis de serem os mesmos. Então, nessa outra imagem, a gente tem uma diversidade de solos solos que muitas vezes podem ter um acúmulo de ferro, ou grande presença de ferro outros solos podem ter uma composição muito mais arenosa do que argilosa. Outros solos, esses mais escuros, eles podem ter uma presença muito grande de material orgânico. Então, visto essa diversidade na paisagem, será que o manejo em diferentes intensidades e de diferentes modos podem ser aplicados em todos esses tipos de solos, naqueles diferentes contextos de paisagem? E aí, é, é por isso que existem, então, os sistemas de classificação de uso do solo. Para que a gente compreenda que não podemos usar todos os solos da mesma maneira, não existe essa possibilidade. Então, partindo disso, existem alguns sistemas que buscam agrupar os solos de acordo com a sua possibilidade de uso, de acordo com a sua capacidade de exploração, independente do propósito. É, a gente vai ver que a maioria das, das vezes eles são pensados para propósitos agrícolas, para uso de sistema agrícola, só que. É, nós aqui da gestão ambiental, a gente pode se preocupar sim em como agrupar esses solos pensando em propósitos de conservação, em propósitos de manutenção da qualidade desses solos, quando estão utilizados para diferentes estratégias. Então a gente vai trabalhar com dois sistemas: sistemas de classificação de terras, né? Alguns sistemas. É... Podem ser apresentados de diferente, para diferentes objetivos, mas a nossa escolha aqui é a partir de dois, dois principais sistemas. O primeiro deles é a capacidade de uso da, das terras, que é um sistema desenvolvido pelos Estados Unidos inicialmente, né, lá na década de 30, já passou por algumas evoluções, mas. É, ele ainda é muito comum para ser utilizado em contexto específico, que quando eu for explicar um pouquinho mais dele, vai ficar um pouco mais claro. E o um outro tipo de sistema é a aptidão agrícola das terras. Esse já é um sistema de classificação de terras é, brasileiro, né, desenvolvido pela Embrapa, e ele traz outras propostas para organização, para o agrupamento desses solos. Então, independente do tipo do sistema de classificação de terras, o principal objetivo dele é organizar os solos, independente da localização, em grupos de uso. Alguns solos que você pode usar de uma forma mais intensa, outros solos que são muito mais sensíveis e, para ser utilizado, ele precisa de um pouco mais de cuidado. Mas é, todos esses sistemas eles utilizam de algumas características sejam elas da paisagem, sejam elas do, do solo especificamente, para a gente definir né, como que esse solo pode ser usado ou não. Então é, a gente vai entrar nesses detalhes. Mas aí a gente pode se questionar né, por que, que a gente deve fazer esse levantamento de solo e agrupar esses tipos de solos para o uso. Primeira coisa, a gente pode partir de dois propósitos principais. A gente pode ter um objetivo técnico e utilitário. Onde a gente quer aplicar algum tipo de sistema de manejo ou é, pensar em qual sistema de agricultura é melhor para aquela área. Então, isso é uma estratégia muito mais técnica, uma visão mais técnica que pode ter vantagens né, no em usar esse sistema de classificação de terras. Mas a gente também pode ter um propósito científico e pedagógico quando o nosso, a nossa intenção, o nosso principal objetivo é compreender o funcionamento da paisagem. E na verdade identificar, né, a avaliar a forma como aquela a paisagem está sendo utilizada. Então é, é um sistema de classificação de terras que é versátil e muito útil para diferentes áreas. E quais seriam essas áreas que a gente pode utilizar, esse sistema de classificação de terras, a nosso favor de interpretação da paisagem. A gente pode utilizar esses sistemas para orientar é, o planejamento urbano. Definir quais áreas são mais apropriadas, seja para estabelecimento de um aterro sanitário, ou seja, para o estabelecimento de áreas urbanas de grande densidade de construções, né? onde a gente vai converter uma área de vegetação em asfalto. Esse sistema pode ser utilizado para identificar se o solo tem fragilidade ou não para. É responder nessas né, diferentes possibilidades. A gente também pode utilizar esse sistema como base técnica para estudos de impacto ambiental. Então, identificar se algum sistema está sendo prejudicial à qualidade de um solo ou não, pode ser utilizado essas classificações de terras. Manejo eficiente de recursos hídricos em bacias hidrográficas. Uma bacia hidrográfica, que é uma unidade do espaço onde a gente tem... É, uma dinâmica própria, um sistema próprio do ciclo hidrológico, ele tem muita influência de como o solo está sendo utilizado. Se o solo ele está sendo utilizado é, de uma forma intensa, sendo que é um solo com baixa é, resistência ou capacidade de uso, a gente pode ter um prejuízo levando à degradação desse solo e uma consequência vai ser um, uma interferência negativa no Sistema hidrológico dessa bacia hidrográfica. Então, a gente pode levar déficits, déficits hídricos, a gente pode ter problemas de contaminação do, da água, contaminação do solo. Então, são é, sistemas que podem contribuir para que a gente pense de uma forma é, mais preparada né, para como a gente pode utilizar essas áreas. A gente também pode organizar e otimizar as áreas irrigadas e também elaborar planos agrícolas e práticas conservacionistas, pensando já em ações de mitigação de problemas ambientais ou até mesmo instruções de manejo para uso mais técnico, né? Para é, o uso agrícola. Bem, então é, a gente inicia agora o nosso assunto mais específico ali sobre Cada um desses dois sistemas que eu apresentei para vocês no início. A gente começa pela capacidade de uso de terras. A capacidade de uso de terras ela tem como objetivo aproveitar os recursos de forma que respeite sua capacidade de uso, promovendo a máxima eficiência e sustentabilidade nos âmbitos ambiental, social e econômico. Em outras palavras, a capacidade de uso de terra. Ela propõe um agrupamento de solos, onde a gente organize eles é, de forma que a gente identifique quais solos podem ser utilizados de, e qual forma eles podem ser utilizados para que a gente consiga utilizar o maior potencial que esses solos têm a oferecer de forma mais sustentável ou seja, explorando ou utilizando esse solo de uma forma que a gente não leve a sua degradação ao longo do tempo que ele esteja sendo utilizado. Nessa imagem que vocês têm aqui no slide, vocês conseguem perceber como que funciona esse agrupamento. Nós temos uma paisagem, uma paisagem que apresenta uma diversidade de vegetação, de posição do relevo e, consequentemente, na característica do solo, e ela está setorizada é, por agrupamentos de solos. Alguns solos que muito provavelmente são muito sensíveis ao uso, então, onde a gente vê essa grande quantidade de vegetação, são solos onde é indicado que eles não sejam utilizados para sistemas agrícolas, né, porque eles são sensíveis. E enquanto outras áreas, elas estão com outros números, né, outros números, numerais romanos, são áreas que apresentam uma capacidade de exploração né, agrícola. Então, é, a agricultura, dependendo da sua intensidade, da intensidade do sistema, pode ser aplicada e, muito provavelmente, conhecendo a dinâmica do solo, ele não vai é, ser degradado com o passar do tempo. Então, como que esse sistema é organizado? A primeira coisa é que a capacidade de uso de terras é um sistema que é elaborado né, pela. É, foi, foi primeiramente utilizado lá nos Estados Unidos, mas hoje a gente tem no Brasil um manual para ser utilizado, que é o manual para levantamento utilitário e classificação de terras no sistema de capacidade de uso de uso do solo. Esse material está é, disponível né, para utilização é, e para mais detalhes sobre como aplicar esse sistema podem é, buscar por esse material. Bem, como que ele é organizado? Como que a gente faz para agrupar esses solos? Foram criados, então, uns sistemas hierárquicos. O que, que isso quer dizer? São classes, grupos e subgrupos, dependendo né, do, do nome que a gente dá para esses grupos, que organizam esses solos é, de acordo com características específicas para cada nível categórico. Então a gente tem que o sistema de capacidade de uso de terras, ele divide os grupos em grupo, classe, subclasse e unidade de uso. Cada um tem um objetivo de agrupamento. Os grupos, ele vai considerar os tipos de cultivo permitido, se é um cultivo perene, ou seja, é, um exemplo disso, é, espécies frutíferas que demoram muito para se desenvolver ou é, espécies que levam mais tempo né, para se desenvolver, como no caso da civicultura, é, se é uma área que pode ser utilizada né, como, como sistemas de culturas anuais, que são culturas que têm o desenvolvimento um pouco mais rápido, mas ainda assim né, demora um ano. E é, no caso da preservação, solos que não podem ser utilizados nem para culturas perenes, nem para culturas anuais, e são sensíveis, nesse caso, sendo destinados à preservação. Então os grupos A, B e C setorizam nesse sentido. Mais para frente explica o que significa cada um deles. As classes, ela foca nos riscos de degradação por erosão e por outras limitações ao uso agrícola. Mais para frente também entra em detalhes. As subclasses, ela indica as limitações de uso. É, então, a gente vai ter, né, cada letra aqui, a letra E, S, A e C, indicam tipos de limitações de uso, que implicam no, no, no grupo, né, como ele pode ser utilizado. E, por fim, ali a gente tem unidade de uso, que abrange a natureza e o grau dessas limitações. Então, a gente percebe que tem quatro, quatro quadrados ali, né, que eles indicam níveis de limitação é, relacionados à subclasse. Sub então, o primeiro quadro aqui ele indica níveis de limitação na letra E, o segundo, níveis de limitação da letra S e assim por diante. Agora eu vou mostrar pro, um, é, um pouquinho com mais detalhes para vocês sobre como que são organizados né, esses grupos, classes, subclasses e unidades de uso. Os grupos. Então a gente tem o grupo A, B e o grupo C, onde o grupo A ele agrupa solos que são adequados para culturas anuais e perenes, também para pastagens plantadas e nativas, florestas plantadas e nativas, reflorestamentos e áreas destinadas à preservação permanente. O que, que isso significa? Que muito provavelmente são solos com baixas restrições, são solos com muita capacidade de uso, que vai desde culturas anuais e perenes até pra, destinado para área de preservação. O grupo B já é um agrupamento de solos que são inadequados para cultivos intensivos, mas eles são indicados para pastagem, floresta, reflorestamento e áreas de app. Isso significa que no grupo B a gente pode ter alguns tipos de limitações que não permitem ah, o uso intensivo desse solo. É, as limitações aparecem nas, na, nas classes e subclasses. Né? O grupo C. Já é um grupo diferente do grupo A e B, porque são solos destinados exclusivamente para, exclusivamente para a preservação da biodiversidade, recarga de água, é, proteção de nascentes, sítios arqueológicos e outras finalidades de conservação. Então, são solos sensíveis, que é, têm uma sensibilidade ali na troca com a vegetação e não podem ter nenhum tipo de alteração no seu uso. Então, são solos que não são indicados para nenhum tipo de uso, né? nenhum tipo de sistema agrícola, principalmente. Agora, entrando nas classes, as classes são divididas né, em, é, de 1 um até o 8. É, e a primeira classe, a gente na verdade avança de, da, das primeiras classes, dos números menores, são classes que têm poucas restrições, até os números maiores, ali até o 8, que têm mais restrições. E percebam que eles têm associação direta com os grupos, né? Até o 4 ali está associado àquele grupo A, que é, é possível que esse solo seja utilizado para diversas é, atividades. O grupo B, que tem algumas restrições. E o C, que o uso permitido é apenas para áreas de proteção, de preservação. Então, o que é a classe 1? A classe 1 são terras sem ou com leves limitações permanentes. É, então, é uma área, um solo bem resistente. São adequadas para o uso agrícola intensivo com baixo risco de degradação. A classe 2... Terras com limitações moderadas para o uso agrícola intensivo e apresentam problemas simples de conservação. O, a classe 3. Terras com limitações severas e o risco de degradação significativa e necessitam de um manejo adequado devido a problemas complexos de conservação. A classe é, 4. Terras com limitações muito severas, adequadas apenas para o cultivo ocasional e de forma limitada, e o uso intensivo só é possível com práticas adequadas de conservação. Então, percebam que, mesmo classes que é, estão presentes no grupo A, elas podem apresentar alguma limitação. E é por isso que esse sistema é muito importante para a gente conseguir definir qual tipo de uso, de sistema que vai ser aplicado, de manejo que vai ser utilizado nesse solo. Que é possível de acordo com a sua capacidade. Continuando as classes. Classe 5. Terra com pouca erosão, mas com, mas com outras limitações que impedem o uso agrícola e são mais indicadas para pastagens, reflorestamento ou uso silvestre. A classe 5. Terras com limitações severas, recomendadas para pastagens ou reflorestamento e podem incluir culturas perenes que protejam o solo. A classe 7. Terras com limitações muito severas indicadas para pastagens e reflorestamento. Necessitam de manejo extremo e adequado para evitar a degradação. E a classe 8, que é a única que corresponde ao grupo C, são terras impróprias para o cultivo, é, pastagem ou reflorestamento. Então, devem ser utilizadas exclusivamente para proteção ambiental, recreação ou armazenamento de água. Então, essas são as classes. Cada classe ela pode apresentar alguns tipos de limitação. Na verdade, existe uma limitação mais é, agravante para cada tipo de classe. E é, é o que a gente está colocando aqui como subclasses e também as unidades de uso. As subclasses são essas letras E, S, A e C, e o que, que elas indicam? A letra E indica limitação pela erosão, a S, limitação relacionada ao solo, as características do solo, a limitação relacionada à água, a C, limitação associada ao clima. Então, isso fica mais claro quando a gente olha ali o, o grupo de unidades de uso, que se a gente observa bem, a gente percebe que quais são os tipos de limitação da subclasse E, ou seja, subclasse onde o principal limitação é a erosão. Nós temos os diferentes níveis, que vão do 1 ao 10. O primeiro nível, o, o mais é, que a gente poderia considerar arriscado, é um declive acentuado. Então, percebam que a gente associa uma característica do terreno para afirmar uma limitação por erosão e, assim, pensar em qual tipo de sistema pode ser utilizado nesses casos. É, no caso do, das limitações relacionadas ao solo. A pouca profundidade pode ser uma característica do solo que pode levar a uma limitação de uso. Ou, se, ou, ou também em outros casos, a textura do solo também pode indicar uma limitação de uso. São características do solo que, é, que a gente considera que podem reduzir a capacidade de uso intensivo desse solo. Quando a gente fala de água, tá, vai estar sempre relacionado, né, na maioria das vezes, com lençol freático, risco de inundação. A fragilidade de solos orgânicos e a deficiência de oxigênio no solo. E o clima, que seria né, uh, características regionais que deixam, que dá, dão uma característica de limitação para aquele uso do solo, estão relacionados à seca prolongada, geada, ventos, granizo e neve. Então percebam que aqui a gente tem todo um sistema, um sistema onde a gente pega características do relevo, da dinâmica hidrológica do terreno é, e das características específicas do solo para associar ao tipo de manejo que a gente pode utilizar. Então, aqui a gente tem uma estruturação hierárquica de características que a gente pode utilizar a nosso favor né, para gerir de uma forma mais adequada as, o, o manejo do solo. Então, são recursos disponíveis para utilização. No fim, a gente tem essa imagem, essa grande tabela aqui, que ela traz uma informação mais resumida de como pensar o manejo do solo, considerando esse sistema de capacidade de uso da terra. Nós temos aqui na primeira coluna aptidão, aptidões e limitações, que é, são consideradas a partir da segunda coluna, que são as classes que vão do 1 ao 8, que a gente comentou lá no início, é, sobre esse sistema. Então, lembrando que da classe 1 são classes com poucas limitações, até a classe 8 com muitas limitações. E lá em cima, é, aqui na primeira, nas primeiras linhas da tabela, a gente tem tipos de uso: do menos intensivo, como por exemplo a manutenção da vida silvestre e atividade de ecoturismo, até atividades um pouco mais intensivas, que exigem um pouco mais do solo, como situação de civicultura, pastoreio. Cultivo ocasional ou limitado e o cultivo intensivo, é, que pode apresentar problemas de conservação. Então, percebam que a gente tem algumas possibilidades. Utilizando a correspondência exata da classe, a gente pode achar áreas ideais para cada tipo de sistema, considerando a sua intensidade de uso. Por exemplo, se a gente classificou o nosso solo como classe 8, significa que. A forma mais adequada, o uso racional dessa terra, de forma que a gente utilize todo o seu potencial, mas não leve a sua degradação, é apenas com atividades é, de preservação da vegetação ou atividades ecoturísticas ali naquela área, que é a parte que está verde aqui, né? que indica boa utilização. É, Para outros tipos de sistemas, se a gente pega o exemplo ali de cultivo intensivo complexo. Esse cultivo intensivo complexo, para ele ser utilizado de uma forma racional, ele é melhor aplicado em áreas que a gente classificou como classe 3 de capacidade de uso. Então, a classe 3 é uma boa área para cultivo intensivo complexo. E aí, se a gente utiliza é, essa classe 3, na verdade, para um tipo de sistema que é menos intensivo, ou seja, que ele explora menos o solo ou exige menos do solo, a gente pode estar fazendo uma subutilização dessa terra. O que isso significa? Ela teria um potencial maior de utilização sem ser degradada, mas a gente utiliza ela é, com um sistema menos intenso. Só que a gente também pode utilizar essa área na classe 3. É, com um sistema mais intensivo ainda, mais intensivo do que esse complexo que eu dei de exemplo. Nesse caso, a gente poderia, a gente estaria explorando essa terra mais do que ela tem capacidade de ser explorada. Nesses casos, então, nós é, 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 possivelmente levaríamos à degradação dessas áreas. A gente poderia pensar em vários exemplos aqui, mas o que é importante dessa imagem, desse sistema? É que ele indica para, é, para o uso, em relação ao uso, situações em que a gente deve buscar é, alcançar o uso racional das terras. O que eu quero dizer com isso? Existem sistemas de manejo do solo que são mais adequados dependendo das características do terreno e da característica do solo. A intenção para que a gente alcance uma. Um real potencial de uso desse solo ao mesmo tempo que a gente garanta a sua sustentabilidade é importante que a gente é, alcance essa linha verde aqui que é o uso racional das terras. O que, é que a gente considera então? Que existem classes que estão baseadas nas características do solo e que devem ser associadas com o tipo de manejo do solo em cada uma dessas situações. Então, esse é, é de forma bem rápida aqui o sistema de capacidade de uso do solo. Como eu comentei com vocês no início da aula, é, utilizaria dois exemplos de sistema de classificação. O segundo é a aptidão agrícola das terras, que é desenvolvido pela Embrapa. A aptidão agrícola das terras ela segue o mesmo raciocínio. Ela agrupa os solos de acordo com categorias hierárquicas, é, com o propósito de orientar o uso, né, baseado nas características do solo, qual é o uso mais apropriado para que a gente alcance é, a sua sustentabilidade. F utilize de forma, da, é, explorando a sua capacidade, de forma sustentável. Aqui nós temos só algumas diferenças, algumas informações que são consideradas na aptidão agrícola das terras, que não são levadas em consideração na capacidade de uso das terras. Primeiramente, a fonte, né, a bibliografia para esse sistema de classificação é o Sistema de Avaliação da Aptidão Agrícola das Terras é, da Embrapa, né, escrita ali por Ramalho e Beck, em 1995. Nós já tivemos algumas atualizações, essa que eu apresento para vocês é a terceira edição. Qual que é o principal objetivo desse sistema de classificação a partir da aptidão agrícola das terras? Aqui nesse caso, a gente é, tem um sistema que necessita de poucas informações e considera os níveis de manejo, incluindo aspectos socioeconômicos. Talvez essa seja a principal diferença da capacidade de uso da terra. Aqui vocês vão perceber, conforme eu fui explicando para vocês, que existe uma consideração na capacidade de é, investimento de capital do agricultor em como a gente vai enquadrar, agrupar essa área. É, e a aptidão agrícola também avalia a viabilidade de investimentos para mitigar os problemas e permite ajustes conforme as condições locais e regionais. Aqui é só um exemplo nessa imagem aqui para vocês verem que a gente consegue organizar e espacializar essas áreas de aptidão agrícola em mapas específicos. Como que são organizados então essa hierarquia, como é estruturado a hierarquia da aptidão agrícola das terras. Nós temos uma subdivisão em níveis de manejo, grupos de aptidão agrícola, subgrupos de aptidão agrícola, e classes de aptidão agrícola, organizados em hierarquia. Então, percebam que o nome de cada grupo é diferente do, do caso da capacidade de uso do solo. Bem, o que, que são os níveis de manejo? Nos níveis de manejo, a gente separa em primitivo, que é o A, intermediário, B, e tecnificado, C. Esses níveis de manejo, eles têm relação direta com a capacidade de investimento do agricultor, Sobre o manejo do solo. Se ele tem condição de investir em estratégias de conservação, se ele tem condições de investir em uma mecanização ou se não tem. Isso muda muito como o solo pode ser utilizado. Se a gente tem um solo é, com algumas limitações próprias do solo, mas um um agricultor, um proprietário que tem condição financeira de investir em estratégias de conservação, a gente pode organizar esse grupo, colocar esse, gru esse grupo numa categoria diferente. Mas se nós temos um proprietário com pouca capacidade de investimento financeiro nessa área, muito provavelmente seria é, mais justo agrupar essa área, essa possibilidade, essa aptidão em outro grupo. Enfim. O primitivo, então, o nível de manejo A, que é o primitivo, é considerando um proprietário sem capital, uma área que não tem possibilidade de investimento de capital. Muito provavelmente ela tem nela né, a utilização de trabalho manual ou contração, contração animal, e utiliza-se nessa área ferramentas básicas. No intermediário, que é o nível B, temos pouco investimento, mas neste caso já possibilitando o uso de alguns adubos. O adubo pode é, é, buscar evitar limitante de fertilidade no solo, então já tem uma possibilidade de manejo aqui e uma mecanização parcial. O tecnificado, que é o nível B, é, o nível C, desculpa, é é uma área onde o proprietário ele tem um investimento tecnológico, ele consegue aplicar de forma mais intensiva o capital, inclusive utilizando auxílio de pesquisa, investindo em pesquisa para melhor aproveitamento da sua área e ele tem a disponibilidade de uma mecanização completa. Então, na aptidão agrícola, a gente tem esses diferentes níveis de manejo que levam em consideração é, a capacidade financeira, e econômica, de ajustar essas áreas ou não. Nos grupos de aptidão agrícola, a gente separa do grupo 1 até o 6, onde o, os grupos menores, né, os números menores indicam boa aptidão, ali, e até a gente ir para é, áreas de sem aptidão, de não ter aptidão. O grupo 1, então, são solos com aptidão boa, sem restrições indicado para culturas anuais. O grupo 2, solos com aptidão regular, que tem, apresenta leves limitações e é recomendado para culturas anuais é, e manejo B e C, ou seja, o um manejo mais tecnificado, que pode utilizar adubo, que pode utilizar de outros sistemas tecnológicos para o manejo. O grupo 3, solos com aptidão restrita para culturas de ciclo curto ou longo, adequados ao manejo B e C. O 4, solos com aptidão boa, regular ou restrita para pastagem plantada. Grupo 5, solos com aptidão boa, regular ou restrita para silvicultura. E o 6, solos sem aptidão para uso agrícola. Ou seja, o ideal para, para os solos que estão dentro do grupo 6 seria ser destinados a áreas de preservação. Bem. Aqui a gente tem uma imagem um pouco similar àquela tabela que eu mostrei para vocês agora há pouco na capacidade de uso, só que aqui a gente tem também a apresentação ali dos sistemas de uso, ali em cima na linha, onde apresenta sistemas de uso do menos intensivo até o mais intensivo, e aqui os grupos de aptidão, na, na coluna, né? Os grupos de aptidão que vão do 1 ao 6. Percebam que o 1, o nível 1, que é aquele grupo que tem uma boa aptidão e que tem, é, geralmente, aplicado ao manejo B e C, ele pode ser utilizado é, em vários tipos de intensidade de uso, porque o solo tem poucas limitações e o proprietário tem muitos recursos. Então, existem muitas possibilidades, desde lavouras, pastagens, civicultura até áreas de preservação. Conforme a gente vai descendo até o grupo 6, as restrições vão ficando maiores e, portanto, a gente precisa adequar esse solo em uma intensidade menor. Então, conforme vai ficando, o, o sistema seja mais intenso, é importante que é, o, o solo, o grupo de aptidão agrícola daquele solo seja um dos primeiros ali, de áreas de menos restrições, com maior capacidade de investimento. Enquanto se o solo faz parte dos grupos ali do 4 até o 6, é um solo com algumas limitações, então ele tem um uso restrito, um uso restrito que envolve sistemas de baixa intensidade. Os subgrupos é, de aptidão agrícola, eles são uma junção, uma combinação entre essas informações que eu coloquei para vocês. De níveis de manejo e de grupo. Então, de subgrupo, percebam que a gente tem uma variedade maior agora para subdivisão. Tem o um A, B e C em letra maiúscula, B e C minúsculo, C minúsculo entre parênteses, P maiúsculo e assim vai. Então, a identificação desses subgrupos geralmente vem acompanhado né, com a letra é, relacionada aos, aos manejos, né, aos níveis de manejo, em maiúsculo se tem uma boa aptidão, é, entre parênteses se tem uma aptidão, aptidão regular, não, em minúsculo se tem uma aptidão regular, e entre parênteses se a aptidão é restrita. E aqui a gente tem uma tabela é, com uma descrição, né? Por exemplo, no grupo 1, subgrupo A, B e C em maiúsculo, significa que são terras pertencentes à classe de aptidão boa para lavoura nos níveis de manejo A, B e C. Então, independente do investimento do proprietário, é uma área boa para utilização de lavoura, porque é uma área com baixa restrição. Então, tanto um proprietário com baixo recurso, que não tem a possibilidade de fazer uma correção na sua terra, é, quanto um proprietário que já tem alto nível de recurso, possibilidade de investimento, o, se a área está no grupo 1 e no subgrupo, subgrupo A, B e C, é uma área que pode ser utilizada para lavoura, que é um sistema intensivo, é, em todos esses níveis de manejo. E aí eles vão variando aqui, é, diferentes combinações que vão, é, que variam né, de capacidade boa, restrita ou regular, para diferentes tipos de manejo de sistemas. Então, é, como é muito longo, eu não vou ler todos aqui, então se tiver interesse, pausa o vídeo e dá uma lida com mais detalhe. Aqui a gente tem só para mostrar para vocês que todos os tipos, de sistemas em diferentes níveis de manejo eles podem apresentar uma classe de aptidão agrícola boa, regular, restrita ou inapta. A boa, então, ela é sempre indicada em diferentes níveis de manejo com letra maiúscula. A regular, ela é apresentada com a letra minúscula entre parênteses e a é restrita em apenas com letra minúscula. Então, aqui na aptidão agrícola, a gente cria mais uma coisa como se fosse um código né? de níveis de manejo, os grupos e o subgrupo. Onde naquela cate categorização, naquele agrupamento, a gente consegue identificar se o solo, se a área, ela pode ser explorada de forma intensiva se o solo tem baixa restrição de uso e se o proprietário o manejo que vai ser utilizado naquela área tem uma capacidade de receber uma correção, investimento fi, por meio de investimento financeiro, ou se não tem essa possibilidade. Então, é um sistema é, de classificação de terras que ele utiliza também informações socioeconômicas e visando também é, um uso sustentável, a partir da capacidade de exploração daquele solo. Então, a gente conclui aqui né, a nossa aula e eu queria só lembrar né, do, daquela pergunta que eu fiz no início. Por que fazer o levantamento e agrupar os tipos de solo de acordo com a sua capacidade de uso e com o sistema que você vai utilizar? Porque esse tipo de classificação ele acaba sendo extremamente útil para que a gente use as áreas, a paisagem, de uma forma mais sustentável e racional no sentido de é, capacidade de suporte de alteração das áreas naturais. Então, nós da gestão ambiental a gente precisa ter esse conhecimento das limitações de alteração natural das paisagens e os sistemas de classificação do, das terras pode ser um ótimo recurso para a gente é, Categorizar áreas diferentes e é, gerir, planejar essas áreas de uma forma mais adequada. Então, espero que na vida profissional de vocês, um dia vocês é, retomem esse conhecimento sobre capacidade de uso do solo e aptidão agrícola, é, para que vocês planejem melhor né, a atuação de vocês, seja para prevenir algum tipo de degradação ou para mitigar algum problema. A partir do momento que a gente conhece as características do solo, fica muito mais fácil corrigir ou evitar problemas é, no equilíbrio ecossistêmico, no equilíbrio natural de uma forma geral. Então, espero que, que tenha sido proveitoso para vocês. Eu agradeço a presença de vocês. Qualquer dúvida, só entrar em contato. E até a próxima.